sabia que todo motoboy tem que ter seguro de vida? Pois é, eu vou falar sobre isso com Marcelo Monteiro, que é corretor de seguros e está aqui no prédio da Porto Seguro também. Isso é uma cláusula na convenção coletiva, é isso, dos motoboys, do sindicato? Isso mesmo, JB. Por força de convenção coletiva, os motoboys, motofretistas, né, como são chamados também, eles são o patrão obrigado a ter um seguro de acidentes pessoais, né, para esse trabalhador. É um seguro que cobre a morte acidental e a invalidez por acidente. Por que dessa obrigatoriedade? Porque é uma profissão, é um pouco de risco, né? Então é um benefício. Vamos supor que um motoboy desse venha a falecer. Como é que vai ficar a família dele? Né? Então aquele motoboy que você liga lá para a empresa, ó, queria que o motoboy viesse aqui e tal, para levar um documento em tal empresa, ele tem que ter um seguro de acidentes pessoais, né? Outra coisa também, a pizza. Você pediu uma pizza. Aquele entregador, ele tem que também ter um seguro de acidentes pessoais também. É, mas a verdade é essa, todo trabalhador que está em cima de uma moto fazendo algum tipo de entrega, ele tem que ter esse seguro de acidentes pessoais. Exatamente. E no caso de uma indenização por invalidez, está contemplada? Está contemplado também, despesa funerária também. E nós fechamos uma parceria com o sindicato, né, que é o Sindimoto. Então as empresas, né, que têm trabalhadores motofretistas podem entrar em contato comigo, Marcelo Monteiro, ou então até com o sindicato também. Outra categoria que também é de alto risco, né? Ou seja, um trabalho de alto risco, os policiais, vigilantes também, você também fechou uma parceria para viabilizar o seguro desses profissionais. Isso, JB, o que acontece? Eu trabalho muito com seguro de vida. E poucas seguradoras fazem o seguro de vida para policial, porque entendem que é um risco alto, né? Só que a Porto Seguro, ela faz seguro de vida para os policiais, para vigilante também. Vigilante armado, vigilante desarmado. E nós fizemos uma parceria com sindicatos, né? Então, quem é delegado, quem é policial, quem é escrivão, quer fazer um seguro de vida, passa no sindicato, né, da categoria, lá tem o material, lá tem o meu telefone. Quem é vigilante também pode passar no sindicato dos vigilantes, que lá nós temos o seguro da Porto Seguro para fazer. As pessoas se preocupam com o valor que elas pagariam por mês, mas é um valor insignificante, né? Em função do benefício, se houver um episódio de perda ou um acidente que gere uma invalidez, é muito bom, né? É um respaldo muito grande. Eu posso até dar um exemplo, JB. Se você quiser fazer um seguro por morte acidental no valor de R$100 mil, você vai pagar em torno de R$20 por mês. Vocês viram só quantas dicas importantes o Marcelo Monteiro nos deu a respeito dessas categorias profissionais? O motoboy, o policial, o vigilante, é muito importante esse seguro de vida. Para você, para sua família, é imprescindível. Procure o Marcelo Monteiro, o seu corretor de confiança, e faça um seguro de vida da Porto Seguro.